Hoje, excepcionalmente, mas olha, a gente continua tendo muito assunto, até porque ontem tivemos a conclusão dos anúncios da formação ministerial do presidente eleito Lula, ao todo 9 partidos contemplados. E aí a Dora gentilmente aqui combinou com a gente para conversar nessa sexta-feira. Dora, vamos bater um papo aqui sobre essa formação. Dá conta, né? Quando a gente olha para esses 9 partidos da tal da Frente Ampla? Bom dia. Bom dia, Sheila. Bom dia, Carla. Bom dia a todos. Pois é, não dá para a gente não conversar sobre esse assunto, Né? né? Porque trepidante, momentoso. A gente vê que a engenharia está bem montadinha, sabe? Se vai funcionar, é outra conversa. Tem ali a cota da diversidade, a cota da frente ampla. O cotão do PT, né? Porque é claro que o PT ficou com controle do poder. As áreas mais sensíveis ficaram na mão do partido do presidente da República. O que é mais do que lógico, é justo. O partido ganhou a eleição. Você tem também, sabe que me chamou a atenção como é que o PT achei um dos melhores lances é a manutenção das pastas de saúde e educação nas mãos de gente que tem reconhecida competência do setor. Nísia Trindade, ex-Fiocruz, na saúde, e Camilo Santana com a Isolda Sela na educação, porque o Ceará é um case de sucesso nessa história, no setor da educação. Agora tem aquilo, né? Com 37 ministérios, ainda tem a cota eu não diria centrão, mas o centro do Lula, que é ali MDB, PSD e União Brasil. É aquele deixando Republicanos, PL e PP, que são, digamos assim, tem o carimbo da direita de fora. Então, tem tudo. Agora, quando eu disse lá no começo, vamos ver se como é que vai funcionar, é porque quando você atende, mais você uma parcela e desatende um universo, né? Já tem aí muita gente reclamando. O próprio União Brasil, gente, ganhou 3 Ah, ministérios mas e olha o já está tamanho do dizendo que União vai ter Brasil, né, independente. Dora? Olha o tamanho do União Brasil, É, pois gente. é, então, e olha, é mesmo, é verdade, coitado. E aí já estão dizendo que vão ser independentes. Agora, amigas, tem ainda todo mundo de segundo escalão, estatais, bancos, tudo isso ainda para ser preenchido. E um ponto que é o seguinte: vamos ver como é que vai ser o destino da lei das estatais, cujo afrouxamento, eu diria revogação, tá? Na prática, foi aprovado na Câmara, foi posta ali numa caminha no telhado do Senado, mas para que se possa fazer as nomeações, o atendimento do setor político, isso vai precisar voltar, e como a repercussão foi muito negativa, não sei se o PT vai insistir logo de início, mas é um ponto para a gente prestar atenção. Ô Dora, o que deu para perceber é que, assim, a gente voltou a ter uma certa influência, digo, opinião pública, porque, por exemplo, a gente teve o anúncio, a confirmação da Simone Tebet no planejamento, e ela fez questão de chamar Fernando Haddad para tirar a foto ali com o presidente Lula. Quer dizer, eles estão atentos ao que o mercado também, né, está dizendo, ao que a opinião pública está dizendo, e também, aí eu queria ouvir você com relação a esta simbologia, né, de a Simone Tebet demonstrar união com o Fernando Haddad. Uma outra coisa também é que houve muitas críticas com relação a um número menor de mulheres do que o esperado. Aí, presidente Lula anuncia 11 mulheres, né, nesse momento, uma a mais do que na época da presidente Dilma, e também a possibilidade de uma mulher, possibilidade não, já é uma certeza de que haverá mulheres em estatais. E aí a possibilidade, sim, de Cátia Abreu assumir, por exemplo, o Banco do Brasil. E aí, Dora? Olha, essa coisa do número de mulheres, acho um pouco. Eu não tenho muita paciência para essa discussão colocada assim.
As coisas vão evoluindo, gente. Não dá para ser do dia para a noite. Eu acho que houve uma evolução. Quando o Lula, lá naquele anúncio, na segunda, quando ele anunciou aquela cota que deu 21 ministérios, ele disse: olha, eu quero orientar o pessoal, os ministros, tal, a comporem as suas equipes com o olhar na diversidade, inclusive de gênero, né? Então, não vejo que seja essa coisa de muita crítica. Quando você cita a Cátia Abreu, por exemplo, é uma mulher e dá competência, tá certo? A Cátia Abreu é senadora, está em fim de mandato, né, se não me engano, e ela sempre foi ministra, teve uma atuação, uma pessoa super competente, já citei a Nízia Trindade, gente, não vamos esquecer da Marina Silva, vamos citar a Simone e já entrar na questão que você colocou. Quando ela chama o Haddad, ora, se não tivesse problema nenhum, se tivesse tudo ok nos conformes, não precisava chamar para tirar foto, tá? É justamente para reforçar a simbologia.